são muito mais que amigas. Vem aí a sua nova novela das sete, Amigas e Rivais. Me desculpe o grito, mas eu achei muito estranho o jeito com que o seu Frederico estava te olhando. Não se preocupe, Benito. Daquele homem eu não tenho medo. Não, eu sei, mas ele estava armado. Podia querer te pegar desprevenido. Obrigado, Benito. Obrigado por se preocupar comigo. Não, não tem nada que agradecer, não. Eu fui ver a Maria do Carmo e já está muito melhor. Eu fico feliz por ela. Espero que saia logo do hospital e se recupere totalmente. Ela ficou muito surpresa porque não foi ver ela. Eu disse que tinha ido. Mas ela afirma que não te viu, não. Já te disse, Benito. Eu não interesso para ela. Para que ir vê-la? Ah, José Maria. Por que não me conta a verdade? Desde aquele dia mudou muito. O que que houve? Estava tão animado para ver ela. Isso já não me importa mais. Aquela visita somente comprovou o que eu já sabia. Para Maria do Carmo, eu sou só um peso. Um peso, Benito. Frederico! Quê? Me espera! O que que houve? Já pensou no que vai fazer para me ajudar? Calma, Débora. Não podemos desesperar. Confie em mim. Eu vou encontrar uma solução. Não se preocupe, por favor. Fui ver o meu primo Fernando Joaquim. Pedi apoio e ajuda. E dinheiro. O que ele disse? Vai te dar o dinheiro? Não, ele se negou. Tito. O cretino me disse que o que estava acontecendo comigo eu procurei sozinha. E que não queria mais me ver na vida. Acredita? Continua pensando no seu filho? Sim, mão negra. Agora, mais do que nunca. O que não consigo acreditar é que o Abel vai ser padre. Para mim também foi uma surpresa. Uma coisa que me fez refletir profundamente. Pode imaginar. Um homem como eu, que não vale nada. Pai de um sacerdote. Não, padre. As coisas não mudaram. Continuo sem poder perdoar. Então, nem o amor, nem o perdão entraram no seu coração. Parece mentira, Maria do Carmo. Eu mal posso acreditar. É que o senhor não sabe. Não compreende como eu me sinto. Me diz uma coisa. Você é perfeita? Ai, mas é claro que não, padre. Então por que você pede que os outros sejam? Maria do Carmo, não esqueça todos os ensinamentos que você aprendeu ao longo da sua vida. Só Deus é perfeito. Só as obras dele são perfeitas. Nós humanos não somos. Eu só queria que tivessem me dito a verdade. Olha, Maria do Carmo, se algum dia chegar a ser mãe, o que vai ensinar a seus filhos? Vai ensinar a perdoar? Ou também vai se expor a ser julgada da mesma maneira em que você agora está julgando a sua mãe? Você realmente acha que o pai do Abel se importa com o que aconteceu com o filho? Ah, eu acho que esse Fernando Joaquim nem vai se importar que o filho dele vire padre. Você não acredita? Ah. Pois quando eu fui visitar ele, ele não estava mais tão irônico como antes. Ah, por favor. Eu vi, é sério. Olha, de algum modo a notícia afetou ele. É. Tomara que ao saber que o filho acertou o caminho, ele pense melhor agora. Porque, olha, eu andei pensando muito. Boa tarde. Como vai, dona Célia? Delegado, senta. Obrigado, é muito gentil.
querem que sirvamos? Não, Vitória. Agora não. Obrigada. Nós vamos te avisar. Como quiserem. Vitória. Vitória, eu quero almoçar agora, mas prefiro comer sozinha. Não vai esperar a sua filha? Não precisa me esperar, mamãe. Já estou aqui. Fico feliz em encontrá-los juntos. Assim será mais fácil cumprir minha tarefa. Frederico? Débora? O que significa isso? Abra um envelope. Podem abrir. Um pedido de divórcio? E de quem os acusam? Débora Falcão e Frederico Rivero. Meus clientes acusam vocês de adultério. Se esse delito for comprovado, vão passar 2 anos na prisão. Tem alguma coisa a dizer? Sei que perdoar não é fácil, Maria do Carmo. Não é fácil poder assimilar tudo o que nos acontece e dar o justo valor. Por isso, quero que você sozinha pense sobre tudo o que aconteceu. Que você mesma decida que caminho vai seguir. Me sinto tão confusa, padre. Às vezes eu tenho vontade de chorar. Em outros momentos eu fico cheia de raiva, de ódio. Eu entendo e não te julgo. Isso quer dizer que a sua consciência está reagindo. É isso realmente que você quer, Carlos Manuel? Se divorciar de mim? É claro. Já disse que não quero ver você nunca mais. Também não vai ver seu filho. Já tinha pensado nisso? Ouve-me dessa história. Eu já sei de cor. Já não funciona mais, Débora. Dessa vez está perdida. A lei vai me dar o pátrio poder do nosso filho. Você vai passar bastante tempo na prisão. Pois olha o que eu penso do seu pedido de divórcio. Faça o que fizer. Esse pedido vai seguir seu curso, Débora. E você, Frederico? Não vai dizer nada? Bem, já estou sabendo oficialmente que quer se divorciar de mim. O que quer que eu faça? Que comece a chorar? Você tenta aparentar serenidade, Frederico. Mas eu sei muito bem que se sente encurralado. Ah, minha querida sogra. Agora, além de louca, é adivinha. Que fique bem claro. Para mim, esse papelzinho não dá medo algum. Tem uma equipe de advogados que vão cuidar do caso. Não pense que vai ser tão fácil se livrar de mim. Se você quer briga, nós vamos brigar. Vamos ver qual dos dois ganha a final. Eu concordo com a dona Consuelo. O Frederico tenta aparentar serenidade, mas ele está encurralado. Não devemos cantar vitória, Marcelino. Meu tio e Débora são capazes de tudo para conseguirem o que querem. De tudo. Me sinto tão... tão perdida. É tão difícil para mim ver as coisas com clareza. Reconhecer, entender. Escute o seu coração. Deixe que ele te guie. Confie nos seus sentimentos. Não se precipite. Olha, não diga e nem faça alguma coisa que depois você possa se arrepender. Você é uma boa pessoa, Maria do Carmo. Não. Sempre tem sido. Eu confio em você. Bom, eu tenho que ir ver os outros doentes. Que Deus te abençoe. Obrigada, padre. Muito obrigada pelas suas palavras. E eu prometo que eu vou pensar em tudo o que o senhor me disse. Aceita almoçar conosco? Agradeço o convite, Cristina, mas a minha família está me esperando. Manterei contato com vocês. Com licença. Obrigado por tudo, Marcelino.
E não esqueça, eu quero o pátrio poder do meu filho. Estou brigando por isso também. Não se preocupe. O que vamos fazer, Frederico? Fala o quê? Para começar, ficar calmos. Não ganhamos nada com o nervosismo. Ai, eu não sei o que eu vou fazer. O Carlos Manuel... Fique calma, por favor. Está quase histérica. Ah. Você não está entendendo. A Cristina vai se divorciar de você e o Carlos Manuel de mim. Vamos expulsar dessa casa. Isso nós vamos ver. E com o que você imagina que vamos contratar um advogado se não temos nem um centavo furado? Ai, eu não sei o que eu vou fazer. Poderíamos vender suas joias. Minhas joias? Todas as que eu te presenteei. Com esse dinheiro, contrataremos advogados espertos para atrasarem o processo. Tem que haver algum recurso legal para deter este caso. Por que não fugimos de uma vez? Vamos, Frederico, vamos fugir sem que ninguém veja a gente de novo. Não, não, não. Eu não vou parecer um covarde. Além disso, tenho uma cartada. E vou jogar numa corrida de cavalos. Maria Belém. Eu quero começar de novo a vida ao seu lado. Pablo e Ana vivem momentos de plena alegria. Estão curtindo a lua de mel. Enquanto isso, Úrsula não se conforma em ter perdido o jornalista. Desconta sua derrota perseguindo Belém. Eu estava te esperando. Cada passo que der, eu vou estar atrás, te vigiando sempre. Maria Belém, hoje, 7:30 da noite. Eu não entendo, delegado. Por que que quer que eu vá identificar um ladrãozinho? Olha, dona Célia, pegamos ele roubando o mercado. Não é um profissional, mas como a senhora acabou de dizer, é só um ladrãozinho. E por que que a Célia tem que ir para identificá-lo? O que ele fez? Bem, ele roubou a bolsa de uma mulher e foi preso. Mas acabou confessando que há alguns anos roubou a senhora também. Por isso quero que a senhora vá para identificá-lo. Claro, já me lembrei. Claro. Eu vou com muito prazer, delegado. Então vamos. Mas antes, não quer comer um pastelzinho? Sim. Eu agradeço, doutor. Está ficando com água na boca. Muito obrigado. Então eu vou com o senhor, né? Como quiser, vamos. Não se preocupe com a cantina. Eu cuido de tudo. Você tem uma colaboradora muito fiel e muito linda. Nossa. A loura tem tudo para fazer um homem feliz. Mas o senhor vê, de quem ela gostava e continua gostando, está de olho em outra mulher. Ah, Célia. Me dá a bolsa, Ana. Tá. Ela tá aqui. Vamos, delegado. Vamos, dona Célia. Até logo, loura. Cuida de tudo, hein, loura? Deixa comigo, Célia. Até mais. Ai, que homem. Fico feliz porque finalmente podemos almoçar sozinhos. Frederico e Débora não saíram do escritório. Me perturba pensar no que podem estar tramando. Já sabemos que não deve ser nada bom. Mas, felizmente, dessa vez estamos prevenidos. Filho, essa acusação de adultério contra a Débora é sério? Sim, dona Consuelo. A senhora me conhece. Eu os vi. Eu os surpreendi no escritório a ponto de fazerem amor. E fazendo todo tipo de confissões. Frederico não respeita nada, nem ninguém. A mulher do seu próprio filho é o cúmulo. Ele é totalmente imoral. Eu devo confessar que eu sofri um forte impacto, porque evidentemente não esperava isso. Mas não me afetou de maneira alguma. Pelo contrário, me sinto tranquilo, contente. Pela primeira vez, pude tomar a decisão de pedir o divórcio a Débora. Não me importa. Meu casamento foi mesmo uma farsa. A única coisa boa de tudo isso é meu filho. Ele me recompensou por tudo que eu sofri ao perder o amor da Maria do Carmo. Acha que o José Maria te viu beijando o Carlos Manuel? É. E isso me faz...